No capítulo anterior. O que eu quero é que tudo isso termine. Uns lamentam. Os senhores estão casados. As víboras comemoram. Bravo! Bravíssimo! E as intenções se revelam. Por que quer saber? Ao assinar a certidão de casamento, foi como se eu assinasse um título de propriedade. Hoje, 6:30 PM. Eu te odeio, Rodrigo. Não sabe quanto te odeio. Um refúgio para o amor.